Deixa eu ver o mapa aqui. Tem uma parte ali que eu não completei ainda. Tomei, hein? Tomei! Give me a break, loser! Death. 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 Death! Delicioso! Corno Nu morreu, velho. Corno Nu morreu. Corno Nu. As ideias, velho. Eu não preciso mais dar muito fly em arma. Vou botar um XP. Quando mudar, velho. Tome, leva um, leva o API, leva 13. Boa! Ah, cura, cara. Eu não abaixei. Ai, pô, cara, eu quero ter o XP. 1797. Esse carinha aqui dá quanto XP? Ah, eu não sei quanto XP ele dá. Dá um ué, esporta! Uma porcaria menos, uma porcaria mais. 76 de HP. Ai, caramba. Opa, cá. Deixou o morceguinho escapar. Eu deixei o morceguinho escapar, que ele não é problema pra mim. Pelo visto, o Rafael tirou a armadura de fogo que tinha ali em cima. Comparado a essa arma aqui do Arfi só. O do Sunk of the Moon é muito mais fácil. Eu já tenho essa copa de plate. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus do céu. Essa arma aqui tá bem trabalhada. Gostei. É a hack de 2020 do mês de outubro. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Agora vou ter que voltar tudo de novo. Ô, velho, eu morri, porra. 228 de vida que eu tenho. Se não tiver com a alma do Bonnie Pila aqui, tá ferrado, cara. Tu tá ferrado. Tu tá certamente ferrado. E apesar disso, não pode usar save state. Ah, mano do céu. Tu tá tirando, né? Não pode usar save state. Só pra usar save state, só se fazer um save normal, senão o jogo buga. Se eu tomar mais 4 porradas que eu morro. Olha, eu peguei alma de esqueleto arqueiro. Sorte do caramba. Além disso, também não pode conversar com a mina. Ai, meu Deus, essa arqueira do caralho aqui. Essa arqueira tem quanto HP, será? Oh, meu Deus do céu. Oh, esqueleto maldito. Não me atrapalha, não. Pelo amor de Deus. Olha como ela é forte. Pra caramba, ela já foi pro saco. Quanto de HP essa arqueira tem? 300 e 200... E XP, nossa. Uma diferença grande. Já tem 200 de XP e 30 de HP. Bom saber. Opa. Tum.
vou dar outro save normal. Agora sim eu vou pra próxima área do game. Opa! Quase me acerta. Quase me acerta de novo, esqueletão. Opa! Esses esqueletóides aqui estão... É! Esparta! Estão virando... Isso é... Esparta! O capiroto, mano. Tá virando capiroto. Tá, essa parte aqui é facinha. Apesar que não tiver uma boa alma ou um bom nível. Flame Armor, agora eu vou trocar pro Flame Armor. Alma do Flame Armor. Trocar de novo pro Bonnie Pillar. Pilar de ossos. Se eu não me engano, eu tô perdido no mapa. Uma lança. Mas não é lança-chamas, é lança. O primeiro vídeo que eu fiz, Caveira Vermelha. 15 views, segundo vídeo, anel mágico. O anel amaldiçoado que esse item. Opa! Senhorita sereia! No outro mod do Rafael, ele colocou esse inimigo insuportável do lado do boss Caveira Rangida. E nesse aqui colocou a arpia. Agora ferrou tudo. Merda! Bosta! Morreu. Isso é cabra cego com... É tipo de matador de onça. Não sou matador de onça. Sou matador de sereia, de arpias. Mas os diálogos aqui eu vou ignorar. Não tô nem pra diálogo. Opa. Moranguinho chegou. Ele colocou um morango gostosinho aqui, ó. Moranguinho chegou! Dance Hall. Salão de dança. Ok. Julius. Ah, vou dar de cara com o Julius aqui, velho. Julius Belmont. Arrotinho gostoso de miojo. Que hoje, meio-dia, eu comi miojo. Eu comi miojo gostoso. Vai. Charuto preto tem muita vida, velho. Eu peguei a alma da Durga, que solta katana. Será que eu dropei a alma da Durga? Sim, dropei. Aqui em cima tem um save e um quadro ali. O mesmo quadro que dá game over no jogo. Ah, nesse aqui tem... Esse aqui tem que ficar esperto. Eu gosto muito de usar a alma do Ghost, mas dessa vez eu vou usar uma alma diferente, que é a alma da Durga. Opa, qual é a tua, meu filho? Olha a diferença. Aqui enfrenta um Quetzalcoatl, um troll. Um Quetzalcoatl muito charuto preto. Hein, filho da puta, quer me matar? Vai me matar não, velho. Essa nova hack aqui do Rafael, que é um mera desafio. E a passagem ali abriu. Com uma roupa de samurai. Armadura de samurai. Tirou o ataque, né, velho? Tirou o ataque. Olha como filho da puta. Ele tá tirando muita vida, velho. Essa hack aqui é diferente do jogo normal. Coração fila da mãe sumiu, velho. Aqui tem um White Skeleton. Esse cara dropa o Curry. E a minha magia acabou. Ano passado, 2019, eu fiz o detonado área. Derrotei o Julius, veio um monte no damage. Ai, meu Deus! Ai, meu Deus do céu. Vacila não, idólatra. Só tô com 200 de HP. Vai ser um absurdo passar essa parte sem usar poção nenhuma.
Agora sim é a hora certa de usar a poção que o cara me tirou sempre. Da casa do caramba de HP. Opa, alma do boneco assassino. Uma raio de poste. Eu tava pensando que era uma poção de magia, mas ele mudou a cor das poções pra vermelho e as poções de magia pra azul. Isso tá muito óbvio que é muito castelivano esse Suck of the Moon, mano. Olha, velho, o charuto preto dropou um leitinho, é leitinho. Com Nescau, não é só leitinho. Ai, colocou aqui uma mantícora com vários Flimers. Eu odeio esse inimigo Flimmer. Eu tô em poison. Filha da puta, velho. Eu matei esse cara aqui no dente. Morre, filho da puta. Morre. Também, né? A lentidão vai me atrapalhar como sempre. E Bernard também vai aparecer que eu poderia editar esse vídeo. Eu poderia editar esse vídeo, eu ia gravar a parte 7 de Suck of the Moon, mod do Rafael das cartas. Opa, meu filho, não vem não. Ai, não. Isso aqui tá muito Order of Grécia, tá muito por trás do fundo. Ai, meu pai do céu, ele quase me acerta. Ok, saímos aqui em segurança daqui. Porcaria, fiquei petrificado. É, morreu. Quebrar nozes, missão do bullying. Ai, joga a cabeça, ai. Ai, meu Deus, quase o filho da mãe me acerta. Tem como fugir desse minotauro? A alma dele dá mais quanto de força, né? Aí morreu, filho da puta. Ai. Doeu, velho, doeu. Essa doeu mesmo. Isso aqui é apenas um let's play. Jogando Castlevania Area of Sol, outra atualização do Rafael. Que ele atualizou o jogo antes de ontem. Ai, meu Deus, a derruba já era. Tem que calcular, velho. Calcula certo. Idolatra não é perito em Castlevania, não. Você mesmo não. Eu sou perito em jogar jogos que eu gosto pra caramba, no GTA San Andreas. Meu Deus do céu, hein? Ela vai comer.